Há algum médico a bordo? Poucas coisas devem ser mais desconfortáveis para um médico do que estando ele a bordo de um avião, de um navio é menos provável ouvir pelo alto-falante o pedido. Se há algum médico a bordo, por favor, se apresente. É certo que não se trata de nenhuma homenagem. Ao contrário, provavelmente é galho, um problema que não será fácil de resolver. Em primeiro lugar, os aviões têm o desagradável hábito de trafegar muito acima da terra firme onde ficam os hospitais e os ambulatórios. Depois, o equipamento de que dispõe é necessariamente restrito. Ninguém esperará encontrar ali um eletrocardiógrafo ou mesmo um esfigmomanômetro. Mas, mesmo contando apenas com o raciocínio e as mãos nuas, o médico não pode se omitir. Ele tem de se levantar e acenar desamparado para a Aeromoça foi o que aconteceu comigo num voo Porto Alegre-Rio se há algum médico a bordo olhei ao redor não não havia médico nenhum ou pelo menos nenhum médico disposto a assumir sua condição mas sempre é melhor um médico de saúde pública do que nenhum médico e quero dizer que os sanitaristas frequentemente compensam com um bom senso resultante de sua visão global o que lhes falta em conhecimento de modo que me apresentei Felizmente não era coisa grave. Uma senhora com um pouquinho de pirose azia para falar a verdade. Ela mesma fez o diagnóstico, informando que a sua hérnia de ato de vez em quando incomodava. Havia antiácido na pequena farmácia do avião, de modo que minha intervenção médica terminou com um êxito estrondoso. Nem sempre as coisas são tão fáceis. Não em manuais médicos, mas em revistas de divulgação às vezes aparecem histórias de situações angustiantes. Há uns anos, um médico russo, a bordo de um submarino, operou a si mesmo de apendicite, o que deve exigir uma coragem monumental. Num submarino, ocorreu uma outra apendicectomia. Foi na Segunda Guerra Mundial e quem fez foi o enfermeiro de bordo, orientado pelo rádio pelos médicos da base. Por isso, é que é bom contar com um médico a bordo. O que lembra a história daquela mãe judia que em pleno voo levantou-se gritando: Um médico! Há algum médico a bordo? Levantou-se um doutor e veio correndo: Eu sou um médico, minha senhora, o que é? E ela, sorridente, mostrando a filha: Ah, doutor, se o senhor soubesse que noiva eu tenho aqui para o senhor.